Galera, estamos aqui em Rancho Alegre do Oeste, hein? Depois de um período de muita estiagem, choveu até bem. Fala, não me diga! Andou bem, Franciano, parabéns. Não vai não! Ei, vazão, ele não vai não! Boa! Lá vem o Lacra Jarvis! Nope! Consegue, né? Ei, ele pensou que ia subir facinho. Thank you.
Peter. Olha o doido lá, olha o povo na trilha, galera. Legal, empolgante, bem louco. Um salve aí pro Renan do Grau, lá de Jesuítas. Para aí, para aí! Eu não vou mais! Vou fumar dentro do meu bolso! Dentro do meu bolso!